Um acidente entre dois caminhões na rodovia Marechal Rondon, no trecho entre Bauru e Lençóis Paulista, deixou um motorista ferido. O repórter Luiz Bombonato esteve no local. O acidente aconteceu no quilômetro 291 da rodovia Marechal Rondon, entre os municípios de Lençóis Paulista e Bauru. Segundo informações da polícia rodoviária, esse caminhão aqui, que veio de Osasco, seguia pela rodovia quando bateu em um caminhão carregado com pisos. Esse outro caminhão que foi atingido, ele seguia de Santa Gertrudes para descarregar essa carga em Campo Grande, no Mato Grosso. O acidente aconteceu por volta das 5h20 da manhã e ainda não se sabe as causas. Nós temos aqui que vazou óleo na pista, então a polícia rodoviária precisou jogar serragem para que não houvesse nenhum acidente e também a pista ficou parcialmente interditada. Um impacto bem forte. Você não espera, né? Você está sozinho em cima da pista. Não tem nada atrás. De repente chega um farol e te empurra para frente. Um impacto bem forte, viu? Depois da batida, como é que ele estava, o motorista? Ele estava em cima da cama, com impacto, ele foi parar em cima da cama, gemendo muito de dor. E a gente tentando abrir a porta do caminhão, a porta não abria. Aí o resgate chegou para tirar ele, mas ele estava em cima da cama, com muita dor, ele estava. Imagens impressionantes, né? O motorista Davi de Jesus Freitas foi levado para a UPA de Lençóis Paulista com suspeita de fratura, só que o estado de saúde dele não foi informado à nossa produção.